Fala pessoal, hoje estamos na loja de chocolate, chocolateria Divino. Estou aqui na Itália, numa cidade que se chama Aprilia, que está perto de Roma, e a gente organizou com uns colegas sorveteiros una, digamos, una consultoria junto con un amico che oggi va a spiegare per la gente come fare il cioccolato a partire da semente di cioccolato. Então, va a vedere tutto il processo di produzione a partire da semente di cioccolato até chegar a semente do cacao até chegar ao chocolate final. Mas queria mostrar para vocês que linda que é essa loja e o trabalho dele, que é fenomenal. Ele é famoso em toda a Itália com a sua chocolateria, porque faz coisas impressionantes. Agora vou dar uma, vou girar aqui. Pronto, olha, gente, olha na guia, olha que lindo o trabalho dele. São todos bombons de chocolate, recheio. Aqui temos os vários tipos de chocolate. Ele faz também balas, vários tipos de chocolate. Olha isso, impressionante, pessoal. Olha que lindo, parece de verdade. E depois vende várias barras de chocolate, tudo feito por ele, tudo feito aqui no laboratório. Vende também as gotas de chocolate, vende, olha, vários tipos de chocolate com várias porcentagens de cacau, tá? Ó, agora vamos lá no laboratório, vamos falar com ele, vamos ver com os demais colegas, aí vamos ver como se trabalha, não? Da partir da semente do cacau até chegar ao chocolate. Ó, aqui já tá todo mundo trabalhando, Ragazzi, un saluto ai brasiliani. Fala pessoal, todo mundo. Fala pessoal. Fala pessoal. Aqui está o Dario, Verônica, Alessandro, todo mundo aqui, Repito, a gente começou essa manhã a fazer a partir da semente do cacau. Olha só, aqui temos o cacau diretamente. Isso é, Valério, cacau Peru. Chegou, um saco do Peru com toda a semente do cacau. A gente foi escolhendo ele aos poucos, foi tirando a parte ruim. Depois passamos na torradura. Valério, spiega un po', depois io traduzco, gente. Spiega un po' il passo passo, cioè da dove abbiamo cominciato. Praticamente ci è arrivato abbiamo aperto insieme il sacco delle fave di cacao, in questo caso dal Perù, dal Piura, che è una regione del Perù che sta a nord-ovest. E praticamente abbiamo cominciato facendo un cut test. Praticamente siamo andati ad analizzare quel cacao come ha fermentato, e una volta che abbiamo appurato che il nostro cacao ha fatto una buona fermentazione e una buona essiccazione, siamo andati avanti con la selezione. Quindi abbiamo selezionato a mano, togliendo tutte le fave di cacao che potrebbero avere dei difetti. Quindi non so, le fave di cacao piatte, le fave di cacao accoppiate, che si chiede che hanno fermentato male, e così via. Abbiamo stese su teglie microforate, quindi queste teglie con microforate, in modo che hanno una cottura omogenea, e le andiamo a mettere nel forno ventilato, per circa 35 minuti, intorno ai 115-120 gradi. A quel punto, dopo che le fave le abbiamo sfornate, le abbiamo fatte raffreddare, le mettiamo in questo macchinario che ha un rullo dentato che rompe le fave di cacao. Nel primo passaggio rompe solo le fave di cacao, infatti come potete vedere troviamo ancora della buccia, e nel secondo passaggio
riduce in parti più piccole la granella e soffia via la buccia delle fave di cacao. Quando abbiamo, quindi dopo il secondo passaggio, quando abbiamo una granella pulita, senza bucce, andiamo ad un altro macchinario. Scusate, no? Faccio vedere il video. Oh, gente, musica brasileira. Questo macchinario è un pre-grinder dove praticamente si fa una massa molto grezza, si raffinano le fave di cacao, la granella, quindi viene tramite frizione si tira fuori il burro di cacao e viene fuori una massa intorno ai 200 micron. Dopo fatta questa massa andiamo nel mulino a biglie. Questo è un mulino dove all'interno ci sono centinaia di biglie d'acciaio, un albero centrale che muovendosi fa girare queste biglie e scontrandosi fra di loro riduce sempre di più il micron fino ad una grandezza, uno spessore di 20 micron. Dopodiché, se vogliamo fare una massa, quindi se vogliamo fare solo fave di cacao, passiamo alla temperatrice, allo stampaggio, abbiamo fatto la nostra massa di cacao. Qualora invece avessimo voluto fare un cioccolato o una copertura, gli altri ingredienti saremmo dovuti andare a inserirli nel mulino, quindi massa di cacao, zucchero, burro di cacao e eventuale lecitina di girasole avremmo dovuto aggiungere qui nel mulino e poi comunque il processo di temperaggio e stampaggio. Ok, vamos explicar rapidinho, gente, que já esqueci tudo, mas tudo bem. No passo, a gente vai... Chegou um saco essa manhã do Peru, a gente foi escolhendo, não, através de um sistema chamado... Como é que se diz? Cut test. Cut test. Ou seja, a gente vai cortando a semente e olhando qual é... A melhor olhando, digamos, a parte de acidez dela e tudo. Depois de fazer esse cut test, a gente faz uma escolha dos melhores favas de cacau, das melhores sementes de cacau que temos e passamos lá na fase de torradura no forno, 135 graus por 35 minutos. Depois da torradura si passa essa máquina che vai quebrando in pequeno pedaço e vai facendo un pedaço pequeno e diciamo che è una passagem che si fa in due volte. La prima vez a gente fa una, diciamo, un corte grosso, molto grosso, e la seconda vez si elimina la parte da casca da parte boa. Una vez che si passa por essa parte, a gente vai aqui e coloca nessa máquina primeiro, che serve para criar una, tipo un licor di cacao, mas molto grosso ainda. E por fim si passa nessa máquina aqui, che vai criando un licor di cacao. Un licor di cacao ben, digamos, ben fino, onde as moléculas vai sendo quebrada. Aí dentro tem centenas de bilhas de aço, tem esse braço que vai girando e vai, no, criando esse licor de cacau. E depois, uma vez feito isso, através da temperadora aqui, a gente vai temperando o chocolate para criar vários tipos, ou os bombons que vocês viram aí, ou você pode até, no, trabalhar o chocolate aqui dentro com diferentes ingredientes, com açúcar, com leite em pó para criar chocolate ao leite, ou outros tipos de chocolate meio amargo, etc, etc. Aqui é tudo artesanal, como podem ver, e de zero, praticamente, a partir da semente do cacau até chegar ao final ao chocolate que vocês veem aí depois, não? Que está na exposição. Bom, gente, vamos lá. Digamos que aqui de abril é tudo, da chocolateria Il Divino de Valério, é tudo. Nos vemos no próximo vídeo. Abraço a todo mundo. Tchau, pessoal.